pessoal, essa chapinha aqui, que eu acho que vai ser o diferencial do nosso trabalho. Essa chapinha nada mais é do que esse componente aqui daquelas tranquinhas. A gente chama aqui de tic-tac. Muito simples, foi rebatido de martelo, né? Eu já estava com esse projeto na mente, acabei rebatendo ela para testar e a gente vai aproveitar ela aqui. Bom, pessoal, então nosso zero clearance, né? Acho que é assim que pronuncia o nome, tá pronto. Isso aqui é alguma coisa que eu já estava pensando há um tempo em tentar fazer. Aparentemente, acho que vai dar certo, né? E para evitar dele ficar quebrando, né? Porque ele perdia apoio aqui e ele acabava quebrando a ponta com facilidade. Então eu creio que agora vai durar um pouco mais que os outros, né? Então, como vocês podem ver, ó, tá bem niveladinho com o tanto da mesa da serra, né? Que a gente for fazer os cortes, né? Não vai ficar tropeçando aqui no final. E o detalhe mais importante, né, que eu acho dessa peça é o seguinte: quando a gente vai fazer o corte de tiros muito finas, evita de estar descendo, né, lascas aqui para dentro, né? Então, eu gosto muito de trabalhar com essa peça aqui de madeira por esse detalhe. E vamos ver se agora ele diminui as quebras, né? Devido a esse reforço que a gente colocou aí na frente aqui, né? Quem quiser gostar, deixa o joinha, compartilha aí. Se puder se inscrever no canal. Dúvidas, comentários, a gente vai estar respondendo.